inferno. Tá onde essa porra? Pode chegar, minha gente. Tava só resolvendo os problemas de conexão aqui. Eu tinha entrado pelo perfil pessoal, que nem semana passada, mas vou fazer pelo perfil da fanpage do blog a partir de agora. Tava só colocando as coisas nos eixos aqui. Comecei pelo perfil pessoal, cancelei, fui pra fanpage e tudo mais. Então vamos lá, agora é responder perguntas aí. Fiquem à vontade para fazer as perguntas que quiserem. Vamos lá. O Júnior Santos. E o novo CD DVD do Gabriel Gava vai ter review do repertório? Por que o Gava não tá no alto escalão? Cara, o Gabriel Gava é um artista muito bom, né? Canta muito, compõe pra caramba também. E assim, é difícil entender às vezes por que ele não tá no top, assim, no topo. Talvez não sei se é, talvez o trabalho do escritório é focado mais em regiões específicas, talvez as músicas que ele tem cantado até hoje assim não agradaram tanta galera assim, por ser ele tem um estilo mais extrovertido, mas como diz outro, é um artista em quem a gente tem sempre que prestar atenção, que com certeza vai uma hora ou outra ocupar um lugar de destaque aí no segmento sertanejo. Tentando entrar aqui, vai ter que ser na mão mesmo aqui. Já paguei lá a Sansa. O outro não tá rolando lá mais não, já cancelei. O que tá lá no, na, o que tá no perfil pessoal do blog, no perfil, no meu perfil pessoal, é esse aqui que a gente tá aqui. Vamos lá. Hudson Freitas falou o seguinte. Massa a publicação hoje sobre o Vila Mix. Questionei sobre isso no último live. Espero que os festivais ultrapassem fronteiras internacionais e leve a música sertaneja para o mundo. Eu tenho impressão que o Vila Mix vai acabar virando isso mesmo, um festival internacional. Não, o que não significa necessariamente que ele vai ser sempre um festival sertanejo. Eu tenho, pelo que eu estou entendendo a ideia do pessoal do Vila Mix, da Audiomix e tudo mais, é fazer do Vila Mix um festival multi-estilos, né? Por exemplo, se um dia for para a Europa, fazer com os estilos predominantes lá, para os Estados Unidos, com os estilos predominantes lá, e por aí vai, entendeu? Até porque música sertaneja em outros países não é uma coisa tão forte assim, então a marca Vila Mix está conseguindo aos poucos superar essa coisa do sertanejo e virar uma marca multigênero, né? Por assim dizer. Ju César, outra entrevista com Fred Liel pós-DVD, vamos armar. Arthur Altino, Marcão, conhece a dupla Diego e Arnaldo? Se sim, qual a sua opinião sobre eles? Ah, eu conheço o Arnaldo da dupla que era do Tom e Arnaldo, né? E
Sim, conheço o Tom, conheço o Arnaldo. O Diego ainda foi apresentado a ele pelo Arnaldo, mas ainda não cheguei a conhecer tão bem a dupla. E que eles gravaram um projeto interessante, um DVD só de violão, assim, voz-violão, legal, assim, com participação do Jorge Henrique Rodrigo e tudo mais. Ainda não cheguei a assistir, mas parece que a proposta é legal. Bruno Botelho. Que horizonte vai seguir o Paraná depois da morte do Chico Rei? Ah, ele já lançou um EP com 5 músicas, né? E vai seguir carreira solo. Eu até cantei uma pedra, assim, que ele poderia, talvez, colocar o outro irmão da dupla no lugar do Chico Rei e manter a marca Chico Rei Paraná, mas, aparentemente, ele preferiu seguir solo, né? Até porque ele já fazia isso, de colocar o irmão no lugar do Chico Rei. Às vezes, o Chico Rei fazia metade do show, saía, o irmão entrava, substituía ele no resto do show. Achei que ele daria continuidade a isso, e o irmão assumindo de vez o posto de Chico Rei, mas, pelo jeito, ele preferiu preservar a memória do Chico e canta sozinho, deixar o nome Chico Rei apenas pro Chico que foi embora, né? Um abraço pra galera lá da Bahia que tá me acompanhando, pro André Neves, o Wellington em Desirê. O que, que você acha sobre a Vanessa Camargo entrar no sertanejo sendo produzida pelo Pepato? Cara, assim, ela não é a primeira artista que não era do sertanejo a ingressar no sertanejo depois dessa fase das mulheres, né? Depois do sertanejo virar pop, por assim dizer, virar o ritmo mais popular entre os jovens, e agora com as mulheres crescendo, ela não foi a primeira. Claro que as outras que estão entrando não eram conhecidas antes como ela era em outro estilo. Eu acho válido, pelo menos, na verdade ela não está entrando em terreno desconhecido, até porque o pai dela é quem é, que é o Zezé de Camargo. Então, assim, ela tá. Eu tô feliz dela ter finalmente assumido essa identidade, porque, querendo ou não, ela tá, de certa forma, honrando a memória, assim, o legado do pai dela, né? Memória foi demais, né? O homem tá mais do que vivo. Honrando a memória do pai dela, de novo, memória, honrando o legado do pai, e não tá que nem certas, entre aspas, concorrentes dela de outras épocas, que o pai construiu uma carreira genial no sertanejo e vira e fala que não gosta de sertanejo. Então, assim, pelo menos a Vanessa não fez essa cagada de falar que não gosta e agora tá cantando. Não, ela nunca falou que não gosta de sertanejo e tá experimentando. Vamos ver onde é que vai dar, né? Eu acho que é uma boa, sim. Max Oliveira me pergunta, o que você acha da dupla Conrado e Alexandre? Eu acho fenomenais, assim, uma dupla fantástica, são bons de palco. O Alexandre é um dos melhores artistas no palco, assim, que eu já vi, do Brasil, de todos os gêneros, músicas excelentes e tudo mais. Uma dupla que também, mesmo questionamento que eu fiz com relação ao Gabriel Gava, uma dupla que merecia estar no topo, assim, e, na verdade, assim, só que eles não estão mal, ao contrário, são uma dupla estabilizada, assim, eles são donos do próprio nariz, o escritório é deles, tudo mais, não deve nada a ninguém, assim, só tem parcerias com escritórios, mas, assim, eles comandam a própria carreira junto com os empresários, e isso é uma coisa rara de se ver no sertanejo hoje em dia, e vivem, como diz outro, uma das carreiras mais estáveis do sertanejo, pra quem não sabe, assim, a forma como eles conduzem a carreira é invejável e tudo mais. E vem, acho que vem um disco bacana aí, que eles estão meio que retomando as origens, produzindo com Orlando Barão, que era quem produzia lá na época do Afinal, de que vale o dinheiro se não puder. Ele mesmo. Acho que vai vir coisa legal aí. Rafael Borges, abraço. Guilherme Leonel, fala Marcão, quem você ainda não entrevistou, que você sonha em entrevistar? Um abraço, te acompanho desde o começo. Valeu, Guilherme. Não, semana passada eu falei, eu ainda quero entrevistar esse ano, tentar esse ano ainda, mas já estamos em agosto praticamente, né? Então, Bruno Marrone, Leonardo, Eduardo Costa, o Paraná que a gente mencionou ali, infelizmente não consegui com o Chico Rei ainda, não fui atrás, perdi a chance de fazer o Chico Rei Paraná, mas rola fazer o Paraná, e algumas duplas das antigas que eu tenho muita vontade de fazer, assim, até hoje eu não fiz, Durval e Davi, Gilberto e Gilmar, Ginigena, a gente falou, o Trio Parada Dura, já estamos armando para fazer, e vários outros. Um abraço para a dupla João Neto e Rafael. Fabiano Lobato, como está a carreira do Jefferson Moraes? Vai vir um DVD novo aí, aparentemente, com produção do Neto, Schaefer, né? Acho que vai vir coisa boa também. O DVD que ele gravou ano passado
O áudio está rolando na web aí, alguns clipes foram liberados, mas vai dar prioridade para esse DVD que vai ser gravado agora para frente. Vamos lá. Indo aqui do seu comentário sobre a família sertaneja. A Camila Soares falando. Mas acabei de ver o Snap nos Estados Unidos, Jorge, Israel, Rodolfo, Henrique, Juliano, Jorge. Como entender? Então, para quem não sabe, eu escrevi no Facebook assim: família sertaneja é meu pau de óculos. Desculpa os ouvidos sensíveis aí. É porque, assim, a gente vê escritórios brigando onde não precisa brigar. Festivais acontecendo no mesmo dia ou com uma semana de diferença, sendo que o ano tem 365 dias. Então, assim, umas concorrências bestas que não eram necessárias, mas que infelizmente existem, né? E por isso que eu falei que família sertaneja é uma mentira, esse termo não existe. Agora, os artistas entre si, querendo ou não, eles têm um respeito uns pelos outros muito grande, né? A briga é mais dos escritórios. O Júnior Vaz, Marcão, qual o jeito do compositor se encontrar e mostrar seu trabalho para o artista que ele sonha ouvir a música na voz? Cara, infelizmente é tentar. Quando o artista estiver escolhendo repertório, quase todos divulgam e-mails para envio de músicas. Pode estar sempre enviando para os estúdios, para os produtores, através dos e-mails que eles divulgam. Infelizmente é a única forma, assim. O compositor só consegue ter essa liberdade de chegar para o próprio artista e mostrar para ele quando o compositor já tem um certo nome, já conquistou um prestígio através das suas músicas. Então, assim, são etapas. Um dia o compositor consegue chegar nesse ponto de ter essa liberdade de mostrar direto para o artista, né? Vitor Costa. Ei, Marcão, hoje tem os mestres Chitãozinho aqui na minha cidade de Catalão. Vai ser uma grande festa. Vai ser mesmo. Chitãozinho Chororó, excepcionais sempre. Charles Lino, você vai estar na gravação dos DVD do Zé Neto Cristiano aqui em Cuiabá? Creio que sim. Se Deus quiser, estaremos. Ano passado era para eu ter ido no deles em São José do Rio Preto. Meu carro quebrou na estrada. Infelizmente não deu para ir. Mais um pedido para uma entrevista com o Fred Léo. Vamos fazer. Adriana Romão Maciel. Mais uma vez aqui com o melhor do sertanejo. Beijos, professor Marcão. Obrigado. Que isso, gente. Lucas Santos. Marcão, qual a dificuldade do mercado explodir outro artista solo? Acho que o último foi o Lucas Luco. E já apareceram muitos candidatos que não viraram. Eu falei semana passada, eu acho que eu falei, não lembro. E eu tenho falado isso nos bastidores. O sertanejo solo tá muito padronizado. Virou muito... os artistas muito parecidos uns com os outros. O sertanejo solo acabou que não está tendo uma diferença, os cantores, de uns para outros, né? Os novos que vão aparecendo são sempre meio que cópias do que já existia, né? Cópias do que já vem fazendo sucesso. Então, assim, falta aquela velha palavrinha, o diferencial. Dentre os artistas que tem, por exemplo, diferencial no solo que eu vejo, por exemplo, o Loubé é um cara que tem um grande diferencial, mas ainda está encaminhando assim para acertar legal lá na FS um trabalho. O Manute, que eu já entrevistei, a entrevista que está no ar mais recente lá no canal do blog, é com ele. E ele tem diferencial pra caramba também. Então, assim, é um cara para se observar. São mencionando alguns solos. O Pacheco, que é a nova aposta lá do Wendel, da Nux e do Jorge. E é um cara com timbre diferente. Apesar dele ter um perfil que lembra esses artistas que estão, os artistas solos em geral, por ser um cara alto, bonitão e tudo mais, ele tem um timbre de voz diferente, compõe diferente, então também tem diferencial. Então, ou seja, eu acho que falta diferencial nos cantores solo. O Alex Silvério. Marcão, aceitaria trabalhar na equipe de uma dupla com um bom projeto e investimento? Nunca. Tô aberto a propostas. Como eu disse, como você mesmo falou, se tiver um bom projeto e um bom investimento, eu estaria prestando um serviço. Não tem por que não aceitar, dependendo da proposta, né? É claro que tem que valer a pena para eu, de certa forma, parar de me dedicar ao que eu faço hoje para me dedicar a isso, né? Enquanto os meus projetos também com artistas ainda não iniciaram para valer, eu poderia sim estar fazendo um trabalho nesse sentido, não tem? Até tem interesse. Gustavo Rossi. Você acha que a dupla Hugo e Thiago tem chance de estourar ainda? Cara, nunca podemos falar que um artista não tem mais como estourar. Vou dar dois exemplos. Marcos e Belucci. Enquanto eles estiveram com a Naeba Shows,
gastavam rios de dinheiro em rádio, assim, ficaram com a fama de dupla gastadeira e tudo mais, sempre com músicas boas, mas a dupla não emplacava, e sempre escutaram isso, essa dupla não vai, essa dupla não vai, essa dupla não vai acontecer e tal, por melhor que a dupla fosse. O que aconteceu? A dupla mudou de escritório, mudou a estratégia e funcionou. E agora um exemplo bem recente, Nayara Azevedo. Todo mundo dava de ombros para Nayara Azevedo, porque cantava as músicas, entre aspas, que algumas pessoas não gostavam. Ah, isso não, tipo assim, resposta no começo da carreira, e depois umas músicas mais extrovertidas e tudo mais, que não agradavam uma galera mais exigente, né? O que aconteceu? Mudou a estratégia, mudou a forma de trabalho, mudou o estilo do repertório, estourou uma música e tá aí, acontecendo cada vez mais, né? Marcão, qual dupla, na sua opinião, bate de frente com Jorge Mateus? Nenhuma. Jorge Mateus é aquela dupla, assim, vou dar o exemplo do Zezé nos anos 90, do Xandinho Xororó nos anos 80, Bruno Marrone na década passada. E essa década é do Jorge Mateus, não tem como falar outra coisa. É a dupla que domina o mercado, assim, nos últimos 10 anos, com cachês que superam quase o dobro do... Assim, não é nem tanto, assim, mas superam bem os cachês dos outros artistas, então... E não tem o que falar, o Jorge Mateus é o Jorge Mateus, assim, as galera fica tentando medir comparações, só falar, ah, o Henrique Juliano com o Jorge Mateus, ah, fulano com o Jorge Mateus, ah, fulano com o Jorge Mateus, sempre foi. Henrique Juliano foi a mais recente comparação que a galera fez, assim, de disputar. Antes teve o Vitor e Léo uma época, teve o Fernando Sorocaba uma época, sempre a galera colocando em pé de igualdade, assim. Mas o Jorge Mateus, ele desde o começo da carreira, só em crescimento perene, não tô puxando o saco dos caras, mas isso é um fato, entendeu? A galera tem que considerar assim, ó, o Jorge Mateus aqui em cima, trabalhando do jeito deles, que não caem nunca, impressionante, os caras não caem, continuam lá no topo sempre, e o restante do mercado trabalhando firme. E com concorrência, assim, alguns artistas em alta, alguns artistas melhores que outros, e por aí vai. Alô pra Goiás aí, um abraço pra Demir da Guia. Daniel Farei pedindo entrevista com o João Carreiro, de novo, semana passada foi a mais pedida, vamos ver. Um abraço pra Arcos, um abraço pro Léo Paiva. Leandro Pepato vai produzir o Bruno Marrone, já falando sobre isso semana passada. Rafael Villanova, obrigado, valeu demais pelo apoio sempre, pelas músicas secretas que você manda aí. Vitor Colato, boa noite, acompanhei hoje no programa Encontro com Fátima Bernardes, no qual o cantor Renato Viana encerrou com a música Fim de Tarde, que Bruninho David disponibilizou no Spotify para aprender para o DVD. Além dessa, a música Amizade Colorida também já foi liberada pela Mariana e Matheus. Como funciona essa liberação dessas músicas? Eles vão gravar assim mesmo? É aquela história, existe liberação, existe exclusividade, né? Quando o compositor dá apenas uma liberação da música, outros artistas podem gravar a mesma música se o compositor liberar também. Agora, quando um artista pega uma exclusividade da música junto com o compositor, a partir da assinatura da exclusividade, dali pra frente, durante o tempo que foi expedido no contrato, que tá escrito no contrato, nenhum artista pode gravar. Então, assim... Depende muito do que foi combinado com cada compositor. Paulo de Camargo, Easy. Manda um abraço pra mim e pra Floripa. Um abraço pro Paulo e pra Floripa. Falar sobre a união dos sertanejos que você falou no Face essa semana, que eu já falei lá mais cedo. Lá. É mais que coisa de escritório, né? Os artistas em si são todos... Eles evitam entrar nessas picuinhas de escritório justamente pra não ter dor de cabeça. Marcão, você acha que o Uberlândia está perdendo muito espaço em relação a outros centros? Uberlândia, Londrina e outros do Sul, Nordeste tem crescido, nossa cidade parece enfraquecida. Semana passada eu falei sobre isso, que nem eu falei, poucos lugares para tocar, poucos empresários acreditando nos artistas daqui. Então assim, e querendo ou não, estamos de volta aí, parece que deu um pico aí na conexão, mas estamos de volta. A cidade perdeu um pouco, mas isso é por conta dessa realidade que eu falei, dos empresários não acreditarem na galera daqui, dos artistas daqui às vezes não acreditar num trabalho maior, às vezes procurar trabalhar em outras regiões para depois voltar para cá, infelizmente faz parte. Tá mesmo enfraquecido, isso aí é uma coisa que me chateia também. Queria ver Uberlândia melhor e tô lutando para isso, inclusive, tentando ajudar alguns artistas daqui a emplacar.
Nacionalmente, né? Entrevista com o João Carreira, de novo. O Helder Silva, Marcão, comente sobre os sertanejos que desaparecem do nada, estouram, porém não conseguem se manter no mercado. Falta de planejamento. Às vezes o cara achar que uma música vai fazer a carreira dele. Não vai, entendeu? O cara tem. E outra coisa, quando o cara estoura uma música, tem um erro muito comum. Estourei uma música, o cachê inflaciona. Aí, dali pra frente, nenhum contratante mais quer contratar o cara. Ou seja, como é que vai vender um show caríssimo, sendo que tem uma música só estourada? Então, assim, infelizmente, tem. É uma falta de planejamento. O cara não sabe como conduzir a carreira às vezes, entendeu? Às vezes o escritório também não faz a coisa certa, muda de escritório quando tá estourado e acaba dando merda, entre aspas. Elias Ramon, Marcão, me desbloqueia do seu perfil. Eu só bloqueei conta da política. Vou desbloquear. Já acabou política mesmo? Bilico. Quem você acha que vai despontar até o fim do ano? Fora seu top 5 do blog. Cara, o top 5 é justamente os que eu acho que vão despontar, mas tem outros nomes que dá pra se listar. Vamos ver. Claudio Baia e Rafael vai dar uma andada boa agora, depois desse DVD que eles vão gravar, creio eu. Ó, tem o Rick Nogueira lá na NFS, que todo mundo tá falando que vai vir legal. A Dai Lara, que é a dupla nova do Bissa, acho que vai vir legal. Deixa eu ver. A Júlia e Rafaela também, que entrou na Lobos também, acho que vai vir legal. Não sei se até o fim do ano, mas são nomes que tem que prestar atenção. Marcão, fala do João Carreira aí. Já falei semana passada um monte do João Carreira. João Carreira, povo ama demais esse homem, pelo amor de Deus. Isaia Rodolfo deram a subida. Não, ao contrário, assim, o novo DVD está sendo bem elogiado. A dupla continua trabalhando bastante, né? Agora eles estão trabalhando no escritório próprio. Por isso que às vezes a gente pensa que eles estão meio sumidos, porque não estão na mídia, porque estão focando mais em show e tudo mais. Marcão, após a guinada comercial do Blognejo, ainda é possível criticar a coincidência com o artista, conforme você fazia nos tempos mais remotos do blog? Eu assumi uma postura menos crítica com o Blognejo já de uns 4 anos pra cá, porque, que nem você falou, pensando, o blog se tornou minha fonte de renda, né? Então a gente tem que evitar certas posturas assim. Dependendo do que acontecer, não tem por que falar não, né? Falar que não vai acontecer. Já aconteceu assim, mas assim, é uma coisa que eu não. Não é uma coisa que eu vou falar assim. A pessoa acostumou no começo do blog, achou, criou-se a ilusão de que o Marcão é o cara que fala mal de todo mundo. Tanto que eu fiquei. Muitas portas fecharam para mim no começo por causa disso. O pessoal não entendia o perfil crítico do blog. Achava que eu simplesmente falava mal por falar. Que eu ia falar mal. Queria fazer sucesso falando mal dos outros. Não, era crítica, crítica. Era uma análise crítica do mercado. Nunca foi nada falando mal, nada pessoal, jamais. Era apenas uma análise crítica de discos, de posturas de alguns artistas. Do mercado e tudo mais. Eu apenas diminuí a incidência. Por exemplo, se vocês observarem, hoje o canal do Blognejo no YouTube é muito mais forte do que o blog em si. Por quê? Resolvi focar mais nas entrevistas e elas se tornaram o carro-chefe do blog, né? E nas entrevistas eu não preciso ter um perfil crítico. Mas eu mesmo assim eu tenho, eu faço algumas perguntas bem incisivas que nenhum outro entrevistador faz, modéstia à parte, entendeu? Vamos lá. Um abraço pro grupo Divulgações Prime, pro Gui lá de Barretos. Estou lá também, firme e forte, no WhatsApp. O David Furik. Fala, Marcão, o que você sabe sobre o compositor Santana? E se sabe quais as músicas que ele compôs? Manda um abraço pra mim. Ah, Santana, eu não sei de cor as músicas que ele fez, mas sei que ele tem várias canções gravadas aí por nomes como Marcos Belucci, Guilherme Santiago, entre outros. O Guilherme Christian, Hillary ou Trump? Óbvio que é Hillary. Se esse Trump ganhar, tamo fodida. Pior que o Trump ganhar, é só o Bolsonaro ganhar no Brasil mesmo. Marcão, marca entrevista com o Edu Costa. Tô tentando. Christian Ralph. Tem entrevista lá no blog, mas rola quem sabe de novo.
Murilo Ferro, entrevista do Breno Reis e Marco Viola. Essa semana no blog, tá no ar. Sexta-feira ou sábado de manhã, tá no ar a entrevista com o Breno Reis e Marco Viola. Já tá gravada. Um abraço pro Denis, meu primo, lá de Long Branch, nos Estados Unidos. Vou te visitar em breve, se Deus quiser, Denis. Marcão, entrevista do Jorge Matheus de novo. Tô armando já. Se não rolar com a dupla, talvez rola só com o Jorge ou só com o Matheus. Ainda estamos vendo os formatos aí. Tô vendo ainda. Que eu tô tentando, assim, esse ano eu repeti muitas entrevistas. Então eu tô tentando fazer entrevistas com quem eu não fiz ainda, para depois começar a repetir de novo. O Bruno Augusto perguntando, Felipe Araújo vai esse ano ainda? Talvez, assim, dependendo da forma que ele for trabalhar esse DVD que ele tá gravando, com certeza. Carlos Henrique, manda abraço pra família, Marcão. Sou seu fã. Mandarei. Você tá mandando abraço pra minha família ou você quer que eu mando pra sua? Um abraço pra minha família, eu agradeço. Um abraço pra família do Carlos Henrique, então. Vila Mix versus Festeja, Claudiana Correntino, tá dando polenha na fogueira, assim. Como eu escrevi hoje no blog, o Vila Mix é o maior em infraestrutura, isso não tem o que falar. O Festeja hoje tá muito forte porque ele tá contando com artistas que estão todos estourados, né? Henrique Juliano, Zé Neto Cristiano, Marília Mendonça, Maíra Maraíza, todos estourados, assim, sempre no Festeja. E ainda coloca outros que geralmente estão muito bem também, como o Aviões Forró, que participa de vez em quando do Festeja. Então, assim, tá meio que pau a pau questão de público e de galera, mas infraestrutura o Vila Mix ganha, com certeza, assim, pelo investimento no palco gigantesco que eles fazem lá na de Goiânia, e tudo mais, assim. A intenção dos caras parece mesmo fazer do Vila Mix um festival maior do que a gente espera, assim, uma coisa a nível de Rock in Rio e Tomorrowland, como eu escrevi lá no blog Nejo. Festeja, tá cada vez mais forte, também é bom estar prestando atenção também. Falando de Eduardo Costa, você acha que ele também perdeu a voz igual a Zezé de Camargo? Que abaixotou em todas as músicas nos shows? Não, Eduardo Costa ainda canta bem assim. Ele tem um estilo de cantar que agrada muito. Eu, particularmente, assim, não é o estilo que me agrada mais, assim, falar assim, ah, eu gosto demais dele cantando. Mas não tem como eu falar que ele não é afinado, que ele não canta bem. É que às vezes, assim, ele gosta de interpretar muito as canções e tudo mais, né? E eu gosto quando a música é cantada mais corretamente e tudo mais. E ele gosta de fazer aquelas coisas, mudar totalmente o jeito de cantar as músicas. Isso agrada muitos, mas eu particularmente prefiro quando canta mais certinho. Mas ele é um excelente cantor, isso não tem o que falar. Faltando entrevista com o Bruno Marrone, faremos. Mandar um abraço pra galera de Uberlândia. Guilherme Guardieiro de Almeida. Entrevista com Marcos e Matheus. Vamos armar. Renato Cota, boa noite Marcão, você já recebeu o convite para levar o Blog Nejo para a TV? Você acompanha a galera de BH? Acompanha a carreira de Alan e Alex? Sim, vê a possibilidade de ampliação da carreira deles? Cara, assim, de vez em quando aparece algumas sondagens para levar algum quadro para algum programa regional e tudo mais. Mas assim, seriam formatos que não me interessam no momento, assim, porque por exemplo, eu gosto de entrevistas longas. A galera da TV tem um tempo específico. Então, assim, teria que mudar muita coisa, teria que ser um programa exclusivo e tudo mais. Eu não pensei nisso, não cheguei a conversar seriamente com alguém, não. Sobre o Alan e Alex, acompanhe de longe, assim, algumas coisas e tudo mais. Eu acho, pelo apoio que eles têm, do Eduardo Costa, do Zezé de Camargo, é uma dupla que é preciso prestar atenção neles também, que pode ser que aconteça. Uma dupla que marcou época. Milhares de duplas, né, são excelentes, né? Não tem nem que falar. João Paulo e Daniel, pra mim, é que marcou época, que não, dupla que não existe mais, que marcou época, João Paulo e Daniel. O Ari, você gostou de atuar como delegado no filme do Brenner Barreto? Claro, foi top. Um abraço pro Bruno. O João Guilherme perguntando, Marcão, você acha bom as editoras para os compositores? Cara, as editoras hoje são imprescindíveis, né? Elas fazem o trabalho de cobrança junto às associações, junto ao ECAD, consequentemente, dos direitos dos compositores, né? Então, assim, o trabalho delas é imprescindível. E algumas ainda fazem aquele trabalho que nem tanto hoje está tão forte, mas as editoras fazem hoje, é mais os compositores, mas as editoras ainda fazem. Algumas fazem aquele trabalho de mostrar a música para os artistas, quando eles precisam e tudo mais. Então, as editoras são imprescindíveis na vida do compositor hoje em dia, né?
Daniel Contini, Marcão, por que Maricílio e Rodolfo sumiram da mídia e não voltam há muito tempo? Cara, eles gravaram a entrevista aqui no Blog Nejo mais no começo do ano, né? E aquela dupla, que é, eles explicaram bem o que aconteceu. Muitos problemas na área administrativa, desde o começo lá, com o primeiro empresário, depois com do Maluf na época, com o Audiomix depois, e até eles finalmente parece estar encontrando um caminho agora na Brothers, que já entraram na Brothers, já gravaram o DVD, já lançaram a música rápido. Então assim, parece que agora o trabalho finalmente vai tomar forma de novo, assim, num nível legal que eles faziam antes, né? Abraço para Montes Claros, para o Caio Marques. Marcão, qual a escala dos DVDs top até o momento, na sua opinião? Nesse ano, os DVDs top que eu tô vendo, assim, o clássico vai vir legal, o do Jorge Mateus tá excelente, o do Gustavo Lima tá muito bom, recebi hoje, vou assistir depois aqui também. É, o Lendas, claro, assim, pela importância histórica do encontro, né, do Milionário, do Marciano e tudo mais. Ainda tem que ver, não parei pra analisar, não. Um abraço pro Marcos Vini. Vitor Girondi, fala sobre Fred Gustavo. Ó, Fred Gustavo também tá lançando DVD novo. Parece que se encontrar também tem nessa nova formação, que já vai pro terceiro disco, né? É, nessa formação recente. É, a dupla encontrou um formato assim que, mesmo mantendo o nome de antigamente, encontrou um formato diferente do que eles faziam antes e numa linha que agradou assim, a galera, né? Então, assim, continuam trabalhando legal. E é uma dupla que sempre tem algo a apresentar, uma dupla sempre boa, né? Obrigado, André Neves. Os subcomentários são super pertinentes, todos muito centrados, muito técnicos. Obrigado. Daniel Contini, por que Ítalo Fernandes não vinga, Marcão? Não sei explicar também. Talvez porque a galera linka muito ele com o Luan Santana, pelo fato dele parecer demais, né? O que eu achei do novo DVD do Guilherme Santiago? Eu falei pra eles que faltaram mais músicas antigas da carreira. Já que era um DVD que comemora os 20 anos de carreira da dupla, faltou releitura de várias músicas deles, como Me Esqueça, acho que Me Esqueça entrou, mas Mentiras de Amor, que eu adoro, várias outras aí da carreira, dos primeiros 10 anos de carreira, assim, que eu sou daqui de Berlândia, que tocava aqui, que era absurdo. Então eu conheço muita coisa, assim, deles antiga, e acho que faltaram mais músicas antigas. Das novas, que deve se destacar, tem muitas bachatas boas lá, Pindaíba em si é muito boa. Eu tô sem a lista aqui pra falar, mas tem muita moda boa lá. O que eu achei do Gustavo Lima, empresarial, Cléo de Bai e Rafael? Na verdade, ele não empresariou a dupla, ele apenas deu um apoio pra dupla, gravou uma música com eles, apoiou numa transição e tudo mais. É, ele não chegou a ser o escritório da dupla, assim, o Balada, né? É, agora sim que eles entraram no escritório novo de fato, que é o Workshow. Marcão, qual a melhor dupla sertaneja da nova geração, na sua opinião? Qualidade técnica, provavelmente o Marcos e Belucci. Eu acredito que sejam, assim, qualidade técnica, entendeu? Mas tem muita dupla boa, que também manda demais na caneta, assim. É difícil parar pra pensar, assim, de imediato, cantando, me remete ao Marcos Belucci. Alcimo da Costa, Alexandre. Por que eu não faço um vídeo com o Chitãozinho Chororó, Zezé de Camargo, Luciano e Leonardo juntos? Ou se nem os canais de TV às vezes conseguem fazer isso, imagina eu, se nem as Globo da vida, né? Um beijo pra Patrícia Alves, minha irmãzinha. Pancadinha, cutucando o negócio da família sertaneja. Que nem eu falei, né?
Os escritórios só precisam parar de brigar por coisa à toa. Precisam se ajudar, tipo assim. Basta que um não atrapalhe o trabalho do outro. Porque que, se um marcou um festival num dia, o outro não precisa ir lá marcar na semana anterior ou posterior para atrapalhar ou no mesmo dia. Não precisa. O ano tem 365 dias. Pode marcar qualquer mês do ano, não precisa nem ser no mesmo mês. Francérgio Sabino perguntando: qual a sua opinião sobre a viola hoje em dia? Como eu falo em várias entrevistas, eu acho que ela precisa ser abraçada como um instrumento sertanejo por excelência, assim como o cavaco é no samba. De que forma? Os caras que tocam viola, mesmo que não seja duplas de viola assim em essência, mas toca viola, faz a questão de tocar na TV, nos grandes programas de TV. Isso não existe assim. Hoje a única artista que está mostrando a viola na TV, nos grandes programas, é a Bruna Viola, e mesmo assim ainda não tem aquela força, né, nacional. O César Menotti é um dos poucos que toca viola assim nos DVDs, das poucas duplas grandes. O Jade Jadson tá começando agora a aparecer nos programas de TV, mas no Jô eles tocaram viola, mas também precisaria mostrar mais. E falta, ou seja, falta alguém defender a viola na grande mídia. Esse é meu ver, entendeu? Gravei de novo com César Menotti e Fabiano uma entrevista que eu tinha perdido naquele acidente com o HD. A gente falou sobre isso. Daqui uns dias está no ar. Bruno Henrique Moreira diz: Dudu Borges insiste em batidas eletrônicas e esqueceu o essencial, violão e sanfona que fica mais bonito. O exemplo é Pepato, deixa simples, bonito. Cara, eu acho Dudu Borges assim, tecnicamente impecável. Musicalmente ele é genial, isso não tem o que falar, né? Cada um tem um estilo. Se for parar pra pensar, ele não faz a mesma coisa, por exemplo. A gente não vê essas batidas eletrônicas dele nos discos que ele fez com Bruno Marrone, por exemplo. Vê, dependendo do trabalho, com um determinado artista que ele for fazer. Agora, ah, mas ele faz igual um para outro. Não, se você for ouvir cada disco, você vai ver diferenças de um para outro, entendeu? Marcão, o Murilo Ferro perguntando: qual a sua linha de pensar sobre produtores que visam dinheiro e não dão dicas no repertório? Ó, hoje isso deu uma caída, né? Acontece mais com produtores regionais, assim, que não estão no mainstream, por assim dizer. Do cara só matar a grana lá, é 3 mil a faixa, vai lá e faz qualquer música e pronto. O produtor tem que pensar que o nome dele tá linkado àquele trabalho, né? Então ele tem que fazer o trabalho dar certo, senão o nome dele vai pro beleléu também. Para isso dar certo, ele tem que sim que ajudar o artista a selecionar músicas boas, né? Daniel Contini perguntando: qual a minha opinião sobre Antônio e Gabriel? Como eu falei lá no post no blog nesses dias, nas apostas, creio que eles vão ser a próxima dupla de voz grave a se destacar em nível nacional, assim. No mesmo estilo que eu falo de Bruno Barreto, Pedro Paulo Alex, etc. A Bruna Viola, você acha que manterá por um longo tempo no mercado? Como eu expliquei semana passada também, eu acho que ela precisa só dar uma mudada no repertório. Ela vai continuar, a vida inteira vai ter esse estilão de viola dela, um público fiel também, uma galera mais das antigas e tudo mais tradicional. Mas se ela conseguisse dar uma adaptada para fazer músicas de viola com uma pegada mais moderninha, estilo um João Carreira e Capataz, por assim dizer, eu acho que ela conseguiria atingir um público maior. Mas ela vai permanecer por muito tempo. Marcão, você considera o Gustavo Lima o melhor artista solo, o melhor vocal? Semana passada eu falei. Acho que tá pau a pau ali o Luan Santana e o Gustavo Lima, de artista solo. Bom, um abraço pro Thiago Graiado. Marcão, quero ouvir de você uma crítica sincera sobre as novas músicas do Fernando Sorocaba. Bom, eu acho que nesse trabalho novo, do FS Studio Sessions, acho que eles deram uma voltada assim ao estilo bacana deles, que é músicas com violino, uma pegada country bacana. Por exemplo, a versão deles de Casa Branca, excepcional. O Sorocaba nunca cantou uma música bem do jeito que ele cantou, tão bem quanto ele cantou essa Casa Branca.
As agitadas estão boas, as músicas desse projeto. Eu acho que foi um projeto que veio num nível bacana, assim, comparável com os acústicos deles lá mais de trás. Um abraço pro Rio de Janeiro, onde o sertanejo entrou com força. Quero ver se entrou mesmo, hein? Marcão, você já entrevistou. Gustavo Lima realmente assumiu a humildade de pessoa que as redes sociais mostram? Com certeza, ele é a origem dele humilde, com certeza ele mantém isso, essa questão assim de ser uma pessoa excepcional de humildade, né? Murilo Ferro perguntando: quanto tá girando as cifras das liberações e exclusividades? Ó, é uma coisa que eu devo falar em breve no blog, ou numa série de vídeos que eu vou começar a gravar em breve. Em breve vai ter o Marcão no Blog Nejo, modelo youtuber, falando sobre assuntos específicos em vários vídeos no canal lá do Blog Nejo, que eu devo gravar em breve aí. Eu quero falar sobre isso, de valores de liberação e exclusividade. Que assim, a gente vê compositores desde o mais alto escalão até do mais, do começando a carreira ainda, cobrando valores iguais. Da mesma forma que um artista X tem um valor de cachê X porque ele conseguiu conquistar aquele padrão de cachê, na minha opinião, o compositor tinha que pensar da mesma forma. O cara tem que entender que, não, eu tô no começo da minha carreira, então o valor da minha exclusividade é X. Só que não, a gente tá vendo hoje compositor, às vezes, que não tem uma música gravada sequer, já quer cobrar uma fortuna de exclusividade. Isso tá irritando, assim, os artistas. E fechando portas para esses compositores. O cara tem que pensar que não, eu vou crescer. O cara tem que construir uma carreira também na composição para poder ter o preço justo pelas músicas dele. Às vezes o cara, a gente fala de, ah, quem sabe o preço da sua música é o compositor e não o artista que vai botar preço. Não, não é, o artista não tá botando preço. Às vezes o compositor não tem a própria noção de falar assim, não, minha música ainda não vale isso. Minha música vale X. Então assim, o cara, o Murilo Ferro perguntando quanto que tá o valor padrão. Cara, liberação geralmente 3 mil a 5 mil. Exclusividade, 30 mil. Às vezes o compositor não tem nada gravado ainda e cobra 30 mil. Eu já acho uma coisa meio absurda, entendeu? Um abraço pro Mateuzinho. Show, Mateuzinho, show. O homem da sobrancelha de Mandruvá. Você acha que a dupla Jean Giovanni tem volta, Gustavo Rossi? Cara, dupla de irmão sempre volta. É questão de tempo. Adriana Romão Ociel perguntando: entrevista com o João Carreiro? De novo. Rafael Villanova perguntando se vai ter algum novo projeto do João Neto e Frederico esse ano. Vai ter o DVD. Frederico me falou essa semana, inclusive, pelo WhatsApp. Vai ter um DVD deles de 10 anos, sim. Quais os próximos DVD que vão chamar a atenção? Já falei. Gosto do Antônio Gabriel. Qual que é a pergunta aqui? Não sei. O que, que eu acho do Zé Felipe? Cara, todo mundo tem falado que o Zé Felipe vai ser o próximo. É outro artista solo que eu falei que tem um diferencial lá. Ó. Ele tem um apelo, assim, um carisma, que você olha pra cara dele e você já gosta dele, entendeu? Então é outro artista solo que a gente tem que prestar atenção, que é um dos próximos que eu acho que vai ser estouro. O que, que eu falo do Toninho Duetos? O Matheus perguntando, é o cara, né? O homem é uma agenda fodida. Um dos principais responsáveis pelo estouro da Maiara Maraíza, do Zé Neto Cristiano, da Marília Mendonça também. Falou pra eu falar sobre o Thiago Servo. Tava falando com ele ontem, inclusive. Vai lançar finalmente o DVD. E vou escutar o DVD que ele ficou de me mandar pra ajudar, inclusive, a escolher a música que ele vai trabalhar e tudo mais. Soltou a música com o João Neto Federico. Marcão, dá uma classificada aí nos estilos de duplas e artistas que funcionam melhor em cada região. Cara, você mesmo falou, no Mato Grosso rola mais os brutos, no Goiás de corno. Cara, voz grave, por exemplo. Voz grave funciona no Paraná, interior de São Paulo, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, interior de Minas. E no sul de Goiás ali. E nas regiões próximas ao Mato Grosso. Voz aguda, Goiás, São Paulo.
em Goiás, só que em São Paulo faz aguda com uma pegada mais pop. Em Goiás, uma pegada mais corna. Também puxando já pro Nordeste. Essas pegadas agudas, uma pegada mais corna, funciona bem no Nordeste. No Nordeste também funciona uma pegada mais forrozeira, como o Israel Novaes, por exemplo. Entendeu? Danilo Rodrigues perguntando, Bruno Viola é a mais nova revelação do sertanejo? Eu falei, ainda tô aguardando ainda um trabalho mais comercial dela. O Eric Mello aqui, ó. Marcão, por falar em Jorge Mateus, muito se fala de um jeito diferente deles e da Mix, no que se, da Audio Mix, né, no que se refere à divulgação em rádio, que por isso eles não são tão frequentes nas listas das mais tocadas. Porém, ninguém explica como é esse jeito diferente. O que pode dizer a respeito? Eles, o Jorge Mateus, eles chegaram onde chegaram sem precisar fazer aquele trabalho pesado de rádio que a galera faz. Pesado que eu falo, gastar com rádio, pagar para tocar na rádio e tudo mais. Eles fizeram isso, a carreira deles acendeu naturalmente. Eles não foram, não fizeram a coisa do jeito que todo mundo costuma fazer. E como deu certo para eles a vida inteira, eles vêm adotando isso a vida inteira. Eles nunca precisaram ir em televisão, nunca precisaram tocar em rádio absurdamente para dar certo. As rádios tocam eles em, por conta dos eventos que fazem junto e tudo mais. E isso, esse ano, no entanto, eles deram uma mudada nisso aí. E deram uma investida em rádio e tudo mais. Tanto que a Sosseguei foi, ficou entre as primeiras durante um bom tempo aí. Isso é legal, assim. Esse jeito diferente, justamente isso. Não precisar fazer o que a maioria dos artistas fazem, né? Que é uma coisa necessária. Mas que no caso de Jorge Mateus não foi preciso, nunca foi. Alguma novidade da dupla Felipe Ferrari? Eles lançaram a música com Bruno Marrone essa semana passada aí. Mais agitada. E vai vir uma. Diz que vai vir uma outra música daquelas com história boa deles. Murilo Ferro perguntando, Marcão, qual a sua visão sobre o produtor do repertório? Já falei. Danilo perguntando se eu aceitaria apresentar um programa na TV. Claro. Top? Por que não? Top. Dentre esses produtores que estão se destacando, Jenner Mello, Brenner Michael, Iri, Neto, Jim, quais os que mais te agradam e por quê? É difícil falar assim, eu tava elaborando uma lista, mas ó, se for uma lista de produtores que estão se destacando da nova geração, por assim dizer. Neto Schaefer, Flávio Guedes, Brenner Michael, Jenner Mello, Jimmy Oliveira, o Cabreira, o... Deixa eu ver, você me citou aí, o Willibaldo, o... Deixa eu ver, o... Ed Júnior, lá do Atmosfera, daqui de Berlândia tem o Júnior Melo também, o Otávio Moraes, o Beto Rosa, que trabalha com Léo Chaves, isso, esses três aqui de Berlândia, o Nilton também, Nilton Fonseca também daqui se destacando, fazendo trabalhos de nível alto também. E fora uma série de outros, tinha uma listinha ali elaborada ali para falar a respeito. Mas tem um Amarelo lá em Campo Grande, muito bom. Eu não tenho preferência sobre nenhum, assim. É que cada um se dá bem num estilo, né? E o mais interessante hoje é que se a galera antigamente falava que só tinha como... Só existia Dudu Borges e Pinóquio. E o Ivan Miyazato, uma época. Antigamente era só o César Augusto. Depois só o Pinóquio. Aí veio Dudu Borges e Ivan Miyazato. Aí o Ivan deu uma parada. Pepato, Dudu Borges, o Pinóquio e tal. Hoje não, hoje o negócio tá amplo. Hoje dá pra fazer, dá pra produzir com vários produtores e ter um trabalho de nível nacional. Isso que é interessante, às vezes o cara achar que só existe os mesmos, não existe mais. Tem opções hoje, entendeu? Que falta pra Patrícia Adriana ser reconhecida nacionalmente? É um trabalho pesado com elas de divulgação. Sempre que às vezes acontece algum escritório pegar... Dá errado, infelizmente, assim. Falta o escritório acreditar. Talvez essa fase das mulheres agora seja a hora delas, né? O Marcos Paulo Costa perguntando, Jorge Mateus tem mesmo uma treta? Não existe treta entre o Jorge Mateus.
Vou fazer uma entrevista com o Antônio e Gabriel em breve. Um abraço pro Luiz Henrique Gabriel de Dourados. Entrevista ao Mir Sater. Se Deus quiser, em breve. Gente, eu vou fazer hoje só uma hora, então falta só 15 minutos. Como eu disse, vou tentar responder até onde der aqui, ok? Semana passada eu empolguei e fiz quase 2 horas. Como dizer, eu tenho que deixar pôr um melzinho na boca, né? Pra dar o gostinho da semana que vem, né? O Thales Reis falando, eu não respondo, respondendo aí. É que às vezes não chega na pergunta. Tô respondendo, as únicas que eu tô pulando é quando eu vejo que o cara quer acender alguma polêmica, às vezes que não precisa. Tá começando a gravar com o Blaine, precisa conversar comigo alguns projetos. Só chamar aí nas mensagens aí, no inbox do Face, ajudo no que precisar. O Rusten canta demais, Rusten, não sei como é que fala, Rusten, canta muito lá de Brasília, um abraço. O que, que eu ouço além do sertanejo, Wesley Oliveira perguntando? Nada, não, na verdade eu escuto Galinha Pintadinha, Xuxa só para baixinhos, coisas que minha filha escuta. Marcão, como chegar até um bom escritório? A Mayra Magalhães perguntando. Planejamento de carreira depende exclusivamente disso? Não necessariamente. Às vezes o artista consegue erguer um escritório do zero. Já aconteceu com o Cristiano Araújo. Está acontecendo mais atualmente com o Pedro Paulo e Alex. O Conrado Alexandre também tem escritório próprio. O Fernando Sorocaba, não tem o que falar. A FS começou com eles, então às vezes o artista consegue fazer o próprio escritório, sozinho, entendeu? Ô Matheusinho perguntou 10 vezes o que eu acho do Toninho, já respondi, que às vezes não chega na hora da pergunta. Marcão, por que artista como mais Fernando Toninho e Gabriel grava música e não estoura? Aí alguém regrava e estoura. Cara, é aquela velha história, às vezes ainda não é a hora do cara, né? É só esperar que acontece. A Nilson Cleia perguntando, Marcão, o que, que você acha? A Paula parece que perdeu um pouco do público. Realmente, assim, eu acho que essas histórias que envolvem o carisma, assim, a rejeição da Paula Fernandes, estão começando a atrapalhar de fato a carreira dela, assim. Até então ela não precisava muito importar com isso, mas só para dar um exemplo, em 15 dias no ar o vídeo dela mal ultrapassou 300 mil visualizações. Com um artista do tamanho dela, um vídeo novo do novo DVD, com um artista do tamanho da Paula Fernandes, isso é meio preocupante, né? Conheço o Henrique Natan, não conheço ainda, vou procurar conhecer. Dicas para compositores, a Mari Bot perguntando.